Ô, veio! Anchovão bonito! Iha! Aí sim, olha lá! Vai, tá, rapaz! Parabéns, parceiro! Obrigado. Mais um! Dinossauro! Caraca, esse tá bonito, hein? Olha o tamanho, cara! Ai, tá, parceiro, que peixão, hein? Como foi a experiência aí, né? 100%, tá aí O pesca embarcada, olha o resultado. tá aí o resultado. Ah, pá, olha! O tamanho daquela chuva, rapaz!